relação à vacina. O processo de contratação, ele será celebrado, já está em andamento pela Fiocruz, junto com o consórcio Oxford-AstraZeneca. Em todo o mundo, há evidências que é a que está no estágio mais avançado e é a que tem condições de nos apresentar uma solução efetiva em mais curto prazo. Vacina chinesa está descartada, pelo menos por enquanto, para o senhor. Toda e qualquer vacina está descartada. Toda e qualquer. Ela tem que ter uma validade no Ministério da Saúde e tem que ter uma certificação por parte da Anvisa também. Malefício é maior do que um possível benefício. Apenas isso. Estamos perfeitamente afinados com o Ministério da Saúde, trabalhando na busca de uma vacina confiável. Nada mais além disso. Fora disso, é tudo especulação, é um jogo político.